Meu nome é Rose Lopes, sou cuidadora profissional e atuo nessa área já há 3 anos. Antes de ser cuidadora, eu trabalhei no comércio, nos últimos 20 anos na mesma empresa com joias e semijoias. Era um trabalho que eu gostava muito, era bem remunerada e não tinha nada assim a reclamar dessa profissão. O que me levou a sair dessa área foi um caso de doença na família, onde eu reconheci que eu ia precisar de estar muito dentro de hospitais e entender um pouco daquele ambiente. A princípio, quando eu descobri que eu ia ter que conviver com essa área e tudo, fiquei um pouco assustada porque nunca foi uma área que eu gostasse. Mas por entender que eu ia precisar de saber de tudo isso, é que eu procurei fazer um curso para saber como cuidar de uma pessoa debilitada. Eu busquei o curso de cuidador de idosos porque eu entendi que era um curso que ia me dar um suporte para cuidar mesmo, que era o que eu precisava no momento. Então, uma amiga que já atua nessa área há um tempo, a Cor, me indicou a CI. Foi quando eu procurei e fiz o curso. A partir do momento que eu fiz o curso, eu entendi que era aquilo que estava faltando para mim. Era uma coisa que eu me realizei quando eu entendi o que era o cuidado. Então, a partir daí, eu fiz vários cursos, eu comecei mesmo a me inteirar dessa profissão. Meu nome é Jennifer, eu sou filha da Rose Lopes. O cuidado da minha mãe se iniciou quando eu nasci, mas ele foi reafirmado quando eu tinha 19 anos. No dia 31 de dezembro de 2013, eu tive um AVC. Desde o primeiro momento, minha mãe cuidou de mim. Precisei me internar para poder ter os cuidados necessários. Mesmo diante de corredores de hospital que davam medo, que passavam insegurança, por todas as coisas que eu ouvia dos médicos, de estar naquele lugar que eu nunca estive antes, a minha mãe esteve lá, comigo, me dando carinho, o cuidado de sempre. Então, ela sempre cuidou de mim e esse momento foi essencial na minha vida. Sempre vou lembrar desse momento para sempre. Diante desses momentos que a gente passou junto, momentos que deu medo, não só para mim, mas para ela, com ela também, eu quero agradecer tudo que minha mãe fez por mim e sempre faz, porque para mim foi essencial naquele momento. Eu me preparei muito, fiz vários cursos, entre eles cuidados com Alzheimer, feridas, fiz traqueostomia e vários outros cursos. Eu estou sempre me atualizando. Eu tenho muito orgulho de fazer parte da Associação dos Cuidadores de Idosos e me apresentar como uma cuidadora profissional de carteirinha. Se você precisa de uma cuidadora ética, séria e muito responsável, eu estou à sua disposição para dar o melhor atendimento ao seu ente querido.